Foi a senhora, querida? Foi, bispo, livramento de morte. Senhor. A paz do Senhor, bispo. Tudo bem? Graças a Deus, para a honra e glória. What's your name? Oi? What's your name? O meu nome é Maria Dalvanira. Ah, Maria Dalvanira. Isso. Livramento de morte, foi, filhinha? Livramento de morte, bispo. Misericórdia, hein? Quem é que ia morrer? Eu fui, na verdade, o inimigo achava que ia me levar, mas Deus me tirou. Quem estava no carro? Oi? Quem estava no carro? Quem estava no carro era meu esposo e meu irmão. Meu irmão Seu faleceu esposo? Na hora. Meu esposo é esse daqui. Ele quebrou 6 costelas e a clavícula. Na hora que meu irmão perdeu o controle do carro, eu com essa mão, eu segurei forte e peguei uma toalhinha, certo? Uma benção. Estava dentro do carro? Estava. Aí eu peguei uma toalhinha que estava na bolsa, certo? Uma benção e gritei. Seu irmão faleceu no acidente? Faleceu na hora. Que pena, hein? Foi. Aí eu disse, meu Deus, Roberto. Aí o carro capotou, me segurei. Aí eu não voei de dentro. Aí meu braço saiu comendo por fora, na lata do carro, aí eles dois voaram. Uma tragédia, aí, né? Foi. Aí, bispo, quando eu olhei pro meu braço... Aquele não... carro lá? Isso. Mostra ali. Aí não tinha mais nada na minha mão, só tava o sangue e jorrando todas as veias, tudo de fora. E quando eu olhei, eu disse, meu Deus, eu não deixo, eu sou tua serva, que eu sou obreira, né? Eu digo, eu sou tua serva, não deixa eu perder meu sangue. Aí Deus me pôs no coração para me pegar um cobertor que tinha atrás e meu braço abriu todinho. Isso foi onde? Foi em Petrolândia, Pernambuco. Aí eu peguei o cobertor, juntei 2 dedos que ficou só da mão. Tragédia, hein? Aí dobrei o braço e joguei no peito e fiquei querendo sair do carro para socorrer meu esposo, ele falando que ia morrer. Eu falei para ele, nós não vamos morrer, que Deus é conosco. Eu pedi força a Deus quando eu olhei a situação do meu irmão, todo com a cabeça esmagada. Eu disse, o Senhor é comigo, me dê força, Pai. O resgate chegou a mais de 4 horas depois. Aí, quando o resgate veio pegar meu braço, ele falou, moça, a senhora só machucou o braço. Eu digo, eu perdi a mão, mas Deus está comigo, eu sou forte. Aí ele disse, mas a senhora estancou o sangue. Eu digo, foi coisas de Deus, porque essas veias ficaram tudo de fora e jorrando o sangue que eu não via mais nada. Não desmaiei. Deus me deu força, foi quem liguei para os meus filhos aqui em São Paulo, liguei para os hospitais e para a honra e glória do meu Deus estou aqui contando a vitória. Fiquei internada 15 dias, o médico falou que ia reamputar o braço porque necrosou. Eu falei, não aceito, porque o que tinha de acontecer já aconteceu. O meu Deus agora, ele vai operar e operou. Para a honra e glória do meu Deus. Estou aqui contando vitória. E firme e forte, a mão foi. Glória a Deus. Mas eu fiquei aqui para ganhar alma, para a glória do meu Deus. A senhora é grata, viu, querida? Sou grata. Você sabe que muita gente, na hora dessa, estava xingando Deus, reclamando, chutando... Né? Sim, bispo. Não é verdade? Verdade. No hospital... Muita gente nessa hora passasse pelo que você passou. Isso, isso. Uma hora dessa estava igual a mulher de Jó, jogando até praga. Não, nos hospitais... Sabia disso? Sei. Mas seu coração é bom. Nos hospitais... A senhora é grata, né, querida? Sou grata. É grata, né? Nos hospitais elas me chamavam de louca, porque eu saía com o braço, bispo, bem inchado, andando, pregando para elas se reclamando, eu digo, não reclama. Mesmo nessa situação? Sim, bispo, eu não ficava deitada. Os médicos brigavam comigo, eu digo, eu não vou deitar, que eu não estou doente. Chegava nas pessoas ajudando, dando comida na boca de quem não podia, pregando para eles e falando de Deus. Ele disse, mulher, você é louca, você perdeu um irmão, a mão. Eu digo, mas Deus me deu minha vida, e a vida com abundância, que hoje eu acordei para a vida. Mais ainda. Glorifico o nome do Senhor. Mas eu vou lhe dizer uma coisa, querida. Toda vez que alguém passa por um infortúnio, toda vez que alguém passa por uma tragédia, que isso é que aconteceu na vida da senhora? Com todo respeito, você foi uma desgraça. Foi. Foi. Toda vez que alguém passa por uma desgraça na vida, uma tragédia, um infortúnio, e a pessoa glorifica a Deus, glorifico,
Ela é chamada de louca mesmo. Glorifico. Chamaram Jó de louco. É. Sabe por quê? Porque assim como a senhora, que perdeu o irmão no acidente, a mão, Jó perdeu, a senhora perdeu um irmão? Foi, perdeu. Jó perdeu, foi todos os filhos. É verdade. Você perdeu a mão? Perdi. Jó perdeu, foi o couro todinho, da cabeça aos pés. Verdade. Mas quando aconteceu tudo isso com ele, sabe o que, que ele fez? A mesma coisa que você fez. Só glorifico, bispo. Por isso que chamaram a senhora de louca. Que a gente não merecemos, né? Porque chamaram o Jó também. É, elas falavam, essa é louca, é louca. Olha o que, que tá disseram para ele. Foi a mulher dele que disse para Jó. Mostra lá na Bíblia. Quando ela viu ele naquela situação, sem a mão, ou sem a mão não, sem o couro, chegaram para ele e disseram assim, ó: ainda conservas a tua integridade? Amaldiçoa a Deus e morre. Ela achava que Jó era louco, mas na verdade quem era louco era ela. Verdade. É tanto que ele falou, você fala como uma doida. A senhora é uma mulher, minha irmã, de integridade. Glória a Deus, glória a Deus. E essa integridade é a maior dádiva que você recebeu de Deus. Recebi, glória a Deus. O maior testemunho. Você está contando que houve livramento, que era para todo mundo ter morrido. Sim, bispo. Eu creio. Mas para mim, o maior milagre que Deus fez acontecer na tua vida, na do teu marido que está aí do teu lado, é a sua integridade conservada. Glória a Deus. Dizendo que se está bem ou se não está, se aconteceu, deixou de acontecer, que o Senhor seja louvado e glorificado. Glória a Deus, bispo. É isso que vale, é isso a coisa mais importante. E ele, bispo, ele ficou em observação, o médico deu o diagnóstico de duas costelas. E foi mandado para casa com um começo de hemorragia interna. Quando ele passou com 15 dias em outro médico, era 6 costelas, ele urinando sangue e vomitando sangue. O livramento dele foi mais ainda, porque ele teve o livramento que hemorragia interna, o médico falou que ele podia não ter escapado. Mas está aí. Glória a Deus. Vivinho, né, querido? Graças a Deus, né? Foi Deus. Foi Deus, foi Deus. Eu uma vez falava com ela, que ela é obreira aqui já há um tempo, e sempre me convidando para cá, e eu um pouco descrente, né? Eu sempre amarrado, né? Mas eu acho que Deus, não tenho dúvida que Deus clareou a minha vista, esclareceu tudo, né? Porque eu voei bem distante do carro, né? E foi Deus que livrou a minha vida mesmo, né? E eu fico emocionado só em falar, que eu fiquei durante uma semana levantando pelos braços dos outros, né? Hoje eu estou com fiquei com um pouco de defeito aqui, mas o importante é a minha vida. Isso é que é importante, que Deus livrou a minha vida e da minha esposa. O senhor enxergou isso? Enxerguei. O senhor fez uma releitura? Isso, fiz. Da fiz, sua vida? Isso mesmo, né? Eu sou baiano e ela é pernambucana, né? Eu sou da cidade chamada Cansanção, na Bahia, né? Conheço. Acho que o senhor ficou um tempo na Bahia, deve conhecer. Cansanção, Nordestina, sim. A cidade, sim. Conheço. E sempre o pessoal, eu ia para a igreja, ela sempre vai para a igreja lá, quando a gente está lá na Bahia, pregar, e o pessoal fica me chamando, falando, não estou preparado, não, por enquanto não estou preparado, mas eu acho que agora chegou o momento. Eu falei para ela que eu vou embora, se Deus quiser, em primeiro Deus, e lá eu vou pregar para aquelas pessoas que não acreditam em Deus, que eu passo a acreditar que Deus existe. Rapaz, vai entender. Entendeu? As coisas de Deus. Então, eu acho que Deus mostrou esse caminho para poder eu acreditar que Deus existe e Deus levou a minha vida. Como diz, Deus me salvou, né? Como diz o ditado, ele escreve certo por linhas tortas. Vai entender que fruto viria de uma situação como esta. Isso mesmo. Coisa, hein? Viu, bispo? Eu sou radialista, trabalhei mais de 20 anos em rádio aqui em São Paulo, né? Ah. E já tive a oportunidade de pregar a palavra assim em igrejas. Pastores me convidaram para mim pregar em algumas emissoras e eu não aceitei, né? E hoje na minha terra, se Deus quiser, na minha cidade, eu quero pregar. Ah, mas hoje é de coração. Hoje quem vai falar não é a sua voz. É a voz de Deus. De locutor. Deus. Talvez você tenha sido chamado, talvez...
por conta da sua eloquência, da sua dicção, né, por conta da sua desenvoltura. Mas hoje você vai ser chamado para pregar o evangelho por causa da sua alma, da experiência e do encontro que você teve com Deus. Amém? Amém. Então glorifica o nome do Senhor. Glória a Deus, glória a Deus. Glorifica, mulher de Deus. Você é uma Jó. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Quantas pessoas nesse momento, se passassem pelo que você passou, em vez de estar aqui glorificando ao Senhor, estava sabe aonde? Xingando, resmungando, verdade, blasfemando, verdade, ofendendo, verdade, fazendo como a mulher de Jó, verdade, que depois que aconteceu aquela catástrofe, ela arrumou as malas, foi embora e ainda aconselhou Jó, verdade, amaldiçoar seu Deus e morrer. Verdade. Você como Jó, glória a Deus, mesmo diante da tragédia, verdade, e olha, só pode falar quem passa por isso. Verdade, bispo. Não adianta você dizer, não, mas eu também glorificaria. Meu amigo, eu vou lhe dizer uma coisa. Você só vai saber na hora. Porque quem olhasse a mulher de Jó, diria, essa mulher é uma santa. Essa mulher é uma guerreira. Essa mulher é uma fiel. Essa mulher é uma perseverante. Claro. Ah, mas se acontecesse comigo o que aconteceu com ela, no outro dia eu estava na igreja glorificando também. Meu filho, a gente só sabe passando. É passando. Verdade. Você, minha filha querida, você, como, eu vou falar para você o que Deus disse para Jó. Né? Você conservou a sua integridade. E com todo respeito ao grande livramento de vida que Deus deu para você, seu marido, para mim, isso é uma opinião pessoal. É verdade, pessoal. Talvez ninguém não concorde com o que eu vou dizer, mas é coisa minha. Para mim, o maior milagre foi o da sua integridade conservada. Tá certo? Tá certo, bispo. Seja honrada por Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Porque assim como já surgiu um fruto dessa tragédia, do que aconteceu, a salvação do seu marido, entendeu? Eu imagino que muitos outros virão. Verdade. Tá isso, certo? Tá certo. E a gente na hora não compreende as coisas de Deus, não. Verdade. Mas Ele sabe de todas as coisas. É. E outra, bispo, eu sou cabeleireira, né? Numa época dessa, né? Ai, Deus já tinha o propósito, o plano na minha vida. Eu ensinei para minha filha. Eu viajando ensinando para minha filha. Ela agora tomou conta do salão. Quando eu chego no salão para auxiliar ela, as clientes quando me vê desmaiam. Eu falei, por que que vocês estão desmaiando? Por quê? É, eu digo, a gente tem que glorificar. Só vejo gente desmaiando. Não, eu não aceito. Eu digo, eu aceito. Sabe por quê? Porque isso é para me mostrar o poder de Deus na nossa vida. Que não adianta a gente entrar no céu com tudo, com perna, com braço, com tudo, e não ter amor no coração. A gente temos que ter amor no coração, amor ao próximo, fazer as coisas com amor e se dedicar para Deus. Tudo que a gente vai fazer, não reclamar. Posso passar, eu já passei por muitas situações. Já passei fome, já fui humilhada, já dei testemunho. Hoje eu conheci a obra pela televisão, o apóstolo sabe a minha vida. Os agiotas querendo me matar. Hoje eu tenho casa de aluguel. Hoje eu tenho piscina na Bahia. Eu tenho chácara. Hoje eu só glorifico. Ainda vou plantar com a mão só o meu jardim. E se eu disser para você que com uma mão você vai fazer mais do que gente com duas não faz? Glória a Deus, eu já faço sobrancelha. Eu lavo casa, lavo roupa, estendo roupa e passo pano em casa, faço tudo. O pessoal diz, meu Deus. Eu digo, Deus me honra. Que o Senhor supra todas as suas necessidades. Glória a Deus. Em abundância. Amém. Hoje amém. Houve salvação nessa casa. Amém, amém. Diga glória a Deus. Glória a Deus, sobe meu aqui para me dar um abraço. Glorifica, mano, o nome do Senhor. Deus,